Fala galera, beleza? Bom, esse é o segundo vídeo dando continuidade ao último vídeo que eu fiz de automação para Windows com AutoHotkey, em que eu ensinei para vocês alguns dos comandos de janela, os principais. E nesse vídeo aqui eu vou terminar de ensinar vocês os comandos que tem de janela, porém os comandos de condições com janela. Então vamos criar aqui o nosso script por L7. Basicamente aqui os comandos são parecidos, só que são com condições. Então os outros comandos começavam com win e aqui vão começar com if win. A gente tem quatro comandinhos aqui. Basicamente a gente vai utilizar só os dois primeiros. Os outros dois últimos aqui é praticamente a mesma coisa, só o inverso. Então o primeiro que a gente tem aqui o if win active. O que o comando faz é se a janela estiver ativa, a gente vai passar o que a gente viu no último vídeo. Eu vou passar a classe de execução do meu notepad, do bloco de notas. Então, se alguma janela do bloco de notas estiver aberta, a gente vai, por exemplo, aqui, janela aberta. Se não, a gente vai fazer aparecer uma mensagenzinha, janela fechada. Vamos atribuir aqui uma hotkey quando apertar a tecla ESC. Vamos colocar o return para indicar que o código finalizou. Vou dar play, vou apertar o ESC, janela fechada. Se eu abrir a janela aqui, janela aberta. O próximo comandinho aqui é o if win exist. Então, se a janela existir, janela existe. Se a janela não existir, janela não existe. São comandos simples, talvez pareçam muito óbvios, né? Então, por exemplo, aqui, janela não existe. Se eu abrir uma janela, mesmo que ela não esteja ativa, janela existe. A janela existe aqui. Agora, os outros dois comandos é basicamente ao contrário dos dois primeiros. Então, se a janela não existe, se a janela não está ativa, então janela fechada. Caso contrário, janela aberta, que basicamente só vai inverter os papéis. Então vou apertar esse aqui, fechada, opa, janela. Então, apertei o ESC, janela fechada. Se tiver aqui aberta, apertei o ESC, janela aberta. Ele basicamente vai fazer a mesma coisa que o outro, só que o comandinho aqui inverso. Pode causar alguma pequena confusão. E o último, ao contrário também. Se a janela não existir, a gente pode colocar aqui, janela não existe. Senão, janela existe. Então, apertei o ESC, janela não existe. Abri aqui, mesmo se estiver minimizado, janela existe. E basicamente é isso, galera. O vídeo é curtinho, a continuação simples. Vocês podem estar usando para muitas coisas. E depois que eu ensinar todos os conceitos básicos, eu vou começar a fazer vídeos onde eu vou mostrar para vocês a utilidade das coisas que eu fiz, em exemplos práticos, talvez do dia a dia. Então, se vocês tiverem alguma dúvida relacionada a esses comandos ou qualquer outro comando, quiser que eu faça algum vídeo específico, vocês podem estar deixando nos comentários qualquer sugestão, dúvidas. Então, deixe seu like, se inscreva no canal e é isso, galera.